Hoje é dia Oi. da gente ir pro mundo dos mas meu querido Você tá preparado? Tá preparado <susurra> Tá preparado? Eu já até peguei tá minha preparado. roupinha aqui, ó ah, <laughs> é, Percebeu como é que você comprou todo esse traje aí? Cadê o meu? Você não pediu pra eu comprar pra você Mas eu pensei que você ia comprar pra mim Mas bebê, é popó Agora pegou eu <laughs> Enfim, Alex, você gostou? Ficou bem realista, parece mesmo da série lá Essa é, voltou a minha, né? Porque eu, né? eu tô de amarelo Vai cagar, eu... vai cagar Enfim, Alex, hoje a gente vai dar os Thunderman, Sério, gente, ó Se você que tá vendo o vídeo aí já vai deixando o like Se você gosta de Thundermans, sério Se inscreve no canal e ativa o sininho Pra receber notificação quando eu postar vídeo novo Não se esqueça também de me seguir Nas redes sociais, Twitter Instagram Que tá tudo aí na descrição do vídeo, beleza? E comenta aí já, gente Temas pra gente ir pra próximos portais porque eu e o Alex aqui construímos o portal para os Thunders, Alex. Olha isso, o design é todo azulzinho, igual os Thunders. E tem tipo meio que uns detalhes vermelho e amarelo aqui, tá vendo? Você tá vendo aqui? É verdade, é a minha roupa, né? Eu, eu tava escrevendo meu nome. Mas é a nossa roupa, qual que é? E o, e o teia aqui, é a vermelhinha. É verdade, assim, é verdade olha cima, isso. O assim, é bem aqui no cantinho. Caraca, ficou legal. O último era azul, né? Você lembra que era azul escuro? É, ó. todos os gambulhos estão bolados. Caraca, vamos ver se a gente faz um, Alex, pra outros portais. Eu tava pensando, não sei. da gente no Dom Homem-Aranha. O que, que você acha do Homem-Aranha? Teus poderes do Homem-Aranha aranha É verdade. -Aranha, Será que a gente vai ter poderes do Thanos hoje? Seria da hora, né? Eu é? acho que é um pouco difícil, porque... Eles tiveram poderes deles que nasceram, né? Tipo... Como Fiz que eles vão passar de... o poder pra gente? Ou o Ben 10 passou porque ele entregou o um Mini 3. É tem o um relógio, né? Que é tipo... Para de mexer na máquina, senão você vai quebrar ela! Tô escrevendo ali, ó, negócio. Pode escrever na máquina, pode parar. Deixa eu colocar o código aqui, porque tem... Deixa eu ver se tem gasolina até aqui. Tem gasolina ainda. Você pode parar aí, porque eu tenho que colocar o código certinho aqui, ó. Ó, me falaram, Alex, que o código é RFDO... 6MM9C. Esse aqui é o código para o portal dos Tundermas. Abre ali pra mim. Pra ver se vai funcionar. Abre Olha ali. Boa. abriu o portal e. cliquei! Tá ligando! Nossa. Tá chega Tá, tá, pera, deixa eu abaixar aqui um pouco, tá muito alto. Nossa, mas é que esqueci de acender a luz assim. Vai acender, é calma, aqui tá ligando, tá indo pras coordenadas dos Tandermas. Aí, ligou uma luzinha! Ligou uma luzinha, Alex! Caraca, tá quase pronto, Alex. Meu Deus do céu! Liga tudo! Tá ligando, calma! Ô, oh, esse aqui tá mais demorado que o outro. Será que esse aqui é mais lento? Será que é mais demorado? Porque teu tô... poderes? Não sei. Hum, agora eu não sei, agora eu tô curioso. Caraca, tomara que eles me achem que eu sou. Mano, será que a gente vai encontrar a família toda Thunder? Mas não, não funciona. Alex, eu acho melhor que você sair daí. Eu, a, nada, não, eu não. acho, mas você sai daí. Eu, você lembra do último vídeo lá que é, tarde, o negócio quebrou lá? Aham. Né? Uh -huh. Mas, ô, Alex, será que a gente vai ter poderes e vai ver a família inteira? Dá ter poderes voar, seguir, correr, correr rapidinho. Mano, que eu não, não sei. Eu quero, eu quero ver o Max. Eu quero ver o Max, que nem é o Max. Eu quero ver aquele rapidinho. Lá. O Billy? Isso mesmo. O não Billy é legal também. É o, é o filho mais novo. Caraca, tem eu a Nora te também, né? Ai, tem bexiga. Vai ligar, ah, vai ligar, cara. Alex. Foto último. Ah, é, a Nora, Pedro. Calma, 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 calma. Vai, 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 vai. vai ligar o último. Ai, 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 calma. Ihhhh. Mas tem dois aqui embaixo. Cuidado, por. Alex, é daí. Vai ligar. Ai. É a bexiga ligou. Ligou, Alex. Ligou. Acho melhor você tomar cuidado. É oh, meu querido, ai, ai, Agora a gente passa pelo portal pra chegar ai, lá, tá lá, entendeu? É faz tempo. Que Ó, vamos ver se eu lembro o nome de todo mundo. Ó, tem o Max, tem a Vibe, tem o Billy, tem a Nora. Tem a, a mãe, que eu esqueci o nome, e o pai, que eu também esqueci o nome. Só o casal que a gente esqueceu, né? Que é verdade, é mas de resto a gente sabe. Tudo bem, Alex, tá você tá bem. pronto? Você tá pronto? Tô pronto. Será Tô que a gente vai estar na casa deles? Acho que sim. É o Toma, mais provável, né? Eu quero ver o quarto de todo mundo lá. Ai, bexiga. Então tá. Três, dois, um, e vamos lá! Caraca, Alex! Chegamos? Chegamos! Caraca! Alex, olha quem tá ali, Alex! É a irmã ou a mãe? É a Phoebe! Mãe. É a Phoebe, idiota! Que mãe! Foi mal, foi a filha! É a Phoebe! Foi errado! Caraca! É, é. Oi, oh, oh, Phoebe Thunder! É você mesmo? É, é você? Caraca, é ela mesmo, Alex! Nossa, Pedro, rolou uma raiva aqui, veio. É mesmo. verdade, é que teve, uma, teve uma festa aqui, aconteceu uma festinha aqui? Caraca! O Alex, a gente tá na casa deles! Que da hora, amor. Ó, o portal virou um portal normal do Minecraft. É verdade. Caraca, que louco. Ô, Fib, você tá. É, tem mais alguém na casa, além de você? Vixe, Maria. Você que a gente vai ver a família inteira? Cadê, cadê ele? Lá, tá em, lá cima? em cima? Ai, meu Deus, ai, meu Deus, vamos ver quem tá aqui. Será que é o Max ou o Alex? Eu acho que é o. pequenininho. O Billy. O Billy? Eu não sei, acho vamos que ver. É só o Billy, acho que é o Billy. Vamos é ver. Só Eu ele. acho que é o Max. Cadê? Ele tá aqui dentro? Nossa senhora, mas essa casa aqui também. Você vai com essa casa aqui, né, é? Nossa mano? senhora, mas é muito grande. Ele tá aqui? É o Billy! Oi, Billy! É rápido, é rápido. Ele tá preso ali. Acho melhor tirar a bateria, não? Uh, tirei. Vai, tenta passar agora. Aí, boa, boa. Pra, pra, Billy, pra, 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 pra. você tá bem? Você, você é o Billy mesmo? Caraca! Oh, vocês podem mostrar a, a, tipo, a casa pra gente, assim? Eita, bexiga, tá mais rapidão, Alex! Você viu? Pra, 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 pra. Alex, dá pra parar? A gente tem que ver Foi. a casa primeiro. Ah, tá, desculpa <laughs> Tá, mostra a casa pra gente Eu quero ver, tipo, tudo da casa, assim Caraca, eles mesmo, Alex. Eita, bexiga Pera, pera, pera Oxe, o Billy não para Oi o, o Billy é o rápido, rapidinho, né? É Mas a, a, a irmã é o quê? Bem, a irmã ela, é o quê? Ai, não. ó Não, liga e desliga a luz <laughs> Deixa eu ver, deixa eu ver Olha o quarto da, da Phoebe <laughs> Olha que ela tem botinha de que coelho Parece o quarto da mãe, não parece? O quarto da mãe do casal, não? Eu não sei, mas você parece o quarto da Phoebe é o quadro, é seu quarto ou os quatro dos seus pais? É o seu quarto? Ai, eita, bexiga! Eita, tem que fechar Ai. essa gaveta aqui. Essa gaveta não pode deixar aberta, não. Fecha. Fecha vamos... a gaveta, fecha. Tá, vou fechar aqui pra não entrar poeira. Tudo bem. Mano, muito da hora esse quarto. Tá, tá, tá tudo bem. Você ah, bem. não pode pra gastar a aqui é, aqui é uma oh. sala normal, aqui é uma sala normal. Sala, aperta aquele botão ali, por favor. Por quê? Eita! Ô, oh, gente, me tira daqui! Eu tô preso! Aí, voltei. Uh, voltei. Tá. Ah, tá, pensei que foi a pera Mas peraí, ali, né? o Fib o e, e. Como que é o nome do Billy? É, só tem vocês dois na casa? Vixi, e o resto? Foi, saiu? Foi pra uma festa? O que que é isso? Foi uma missão. Eita, né? bexiga, caraca, Alex. Vocês viram que eu tô tipo igual a vocês aqui, ó? <laughs> Comprei uma festa igual a vocês, assim, ó. É, eu aqui, amarelão. Só, que, só que eu não tenho superpoderes, entendeu? Não tenho superpoderes, isso assim, eu porém. Tá, tudo bem. É, tão viajando. Hum, tudo bem. E aqui, é o que? O que é aqui? O que é aqui? É um banheiro. banheiro. Eita, chacana, bexiga. Banheiro. O Billy não para, né, de usar poder. <laughs> tá. Eita, bexiga! Fib Sai daí, Fib, Pode zoar! Vamos embora! Vem, Billy! Vem, Billy! Tudo bem, tudo bem! Tá. Eu lembro de uma coisa, eu tenho que ver se tem aqui, que? Alex, me siga, me siga, me siga. Que, que, que. Deixa eu ver a o quarto cozinha, do... cozinha, né? A cozinha, né? O quarto do cozinha. Max! O quarto do Max é aqui embaixo, né? Nossa, mas e é, aí, gente? É um... É, um, é, um, é, um, é um bueiro, né? Eu lembro que ele é super vilão! Que, que? Alex, olha o quarto que, do Max! Gostei, gostei, amei! Falta ah. de arma, Pedro! Ai! Ele entrou a ficha! Hora. <laughs> Ai, não! Pedro, Pedro. Cuidado com essa força aí! Nossa senhora, me deu um turno da bexiga! Vixe, Maria! Caraca! Deixa eu ver se lembra disso aqui, Pedro! Deixa essas armas aqui, que elas são perigosas. Deixa aqui. Oi! Você seus o seu Springles, né? Qual que é o nome dele? Eu lembro, é o cara lá do Max. Caraca! Ah, é verdade! Aquele quarto lá é do. Então é do Billy e da Nora, alguma coisa assim. Caraca, moroni, que legal. Mas olha aqui, tá cheio de tecnologia da hora, tá? Faz mesmo, armadura. olha isso, tem armadura aqui, super ah, vilão. louco, de corpo, muito doido. louco. Muito, muito da hora, muito da hora. Caraca, tá, tudo bem. É, deixa eu ver aqui, aqui tem uma máquina de jogar videogame. Tem um computadorzão ali. Cá. Caraca, muito, muito doido. O que, que, é que é isso aqui? Você percebeu que tá cheio de. Não vai, não, por favor? Aqui vai nós... subir na que você não pode, por favor, Pedro. É assim. Ah, é uma saída secreta, uma saída secreta. Aham. Uh perceber -huh. percebeu que negócio aqui, Pedro? Okay. O quê? O quê? de poção. É verdade, é o Max, é aqui. né? É conta aqui, conta aqui, aqui, é cofre... Nossa, muito doido, muito doido. Mas aí agora eu quero ver o um negócio. Eu já vi os poderes do Billy. Billy, volta aqui rapidinho. Deixa eu ver esses poderes, você tem poder de velocidade Nossa. mesmo? Ele é. Nossa, ele não rápido. para quieto. Eita, bexiga! Ai. Caraca! Ele tem super velocidade mesmo! Ainda. Caraca! E Fib, você tem alguma coisa, Fib? Você tem poder? Cadê? Deixa eu ver esses poderes. Eita! No, no Muito no, louco! Eita, então cuidado, Alex! Ai, ai, ai! ai, ai o BIM tem empurrando a gente! Ai, ai, bexiga! Tudo mais! Tá, é só, é só isso que você tem o FIB? Sem mais alguma. Alex, ela pode voar! Alex, ela pode voar, Alex! Ela tava voando, Pedro. você viu isso? Eita, bexiga, ela tá voando! Eu é, acho melhor. Vamos lá voltar pra sala, gente? Vamos voltar pra sala que dá pra mostrar é, é. melhor esse voo. Aí, aí, calma, né? vem pra cá. Beleza, Que volta pra sala. É aqui, aqui, aqui. Vamos, Fibe, Mostra aqui pra gente aqui. Vai. Ô, Billy, você consegue andar pela parede é, mesmo? Bora que ver. Bagulho, ai, ai! Pegar. Nossa, pegou em mim. Bexiga, cadê a água? Ferrou. Não tem água aqui. Ferrou, ferrou, ferrou. Ai, acabou. Já apagou, apagou. Vai, vai. Billy, duvido você subir naquela parede ali, ó. Duvido. Duvido. Eita! Nossa! Ele foi lá pra cima. Eita, bexiga, cuidado, Bini. Já parou, pode parar, desabilita esse negócio aí. Tá, cadê a, a Phoebe? Phoebe, voa aí, quero ver. Deixa eu ver se eu voar. Eita, bexiga. Que Nossa! Ela tá voando também. Eita, bexiga, ela falou pra cima. É lá Nossa, mano, que louco! Ela tá voando, Alex! Que tô perdida, cadê? Eu já perdi essa de vez. Ela tá ali, ó, tá voando ali. Caraca, Calma. tá bom, Phoebe. Deixa eu ver seus outros poderes. Se eu não me engano, ela tem poder de, de soltar laser também, não tem? Deixa eu ver, deixa eu ver. Eita, bexiga, cadê, eu cadê? Parede, ah! Gente. Ah! Caraca, caraca, ela tá poder em mim! Cadê, Alex? Apaga essa casa, Jesus! Essa fogo. Apaga essa fogueira! Apaga, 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 apaga! Uh, uh, ainda bem, foi! É só isso, só Fib? Ai, tá bom, eu não sei, eu, eu, eu não preciso fazer isso também. Ai, bexiga, tá tudo bem. Caraca, mano, que louco. Deixa eu ver a cozinha, que a cozinha não vi ainda. Que cozinha grande aqui, a saída. Que cozinha enorme, Alex! Olha que bonita essa cozinha! Vamos oh tá Eita, bexiga manda Fib! Caraca, tá brilhando, Alex! Não bate-me com aqui. isso, não. Mano, deixa eu, eu ver. Nossa, aqui eu tá tô... vazio. Tô... Tá... Essa mesa aqui, filhão. Adorei. Ah, eu aqui, eu gostei, vou ficar aqui nessa cadeira aqui. Aê. Eu quero ficar aqui. Tem até meu café aqui. Cereal. Caraca, que muito louco. Nossa, tem máquina de compra-doce aqui, Coca-Cola. Ih, Alex, já pega o balde que limpa a casa, hein? Você tá sujando muita casa aí, hein? Reita hey, tá bexiga. O que foi, Fib? Você quer que me mostre alguma coisa? Quer mostrar alguma coisa? Não bate, por favor. Vou é, não que... bate em mim não, por favor. Eita bexiga, eita bexiga. Tá, ô Alex, eu acho que a gente já ficou muito tempo aqui, a gente já descobriu várias coisas. Eu queria ter visto o Max e os outros, né? O pai a, tipo, a Nora, o pai e, o, e a mãe, né? Vamos fazer outro depois, voltar aqui de novo e ver o outros. É verdade, mano, que louco. Eu queria passar aqui mais um tempo, eu queria ter poderes. Será que a gente consegue ter poderes? Alex, peraí. Não é poder, não é pra falar que... com, com o Max, com o Max. Ah, é gente, a gente já volta já um minuto, a gente já volta um minuto. Alex, Alex, vamos pegar uma arma do, do Max. Pega a mala escondida. Pega, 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 Escolhe uma. Escolhe uma, escolhe uma. Eu vou escolher. Ai, vou escolher Jesus. essa aqui. Escolhi. Pega essa. Oh, guarda. É guarda, guarda. guarda essa aqui. Guarda, guarda. Guarda essa também. Guarda essa também. Guarda essa, essa também. Ah, peguei. Boa, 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 boa. Eita, bexiga, garma essa aqui. Peguei também. Peguei. Isso aqui faz o quê? Nossa, eu vou pegar. A metrador, peguei, peguei, pega, peguei a metrador, tudo, peguei, pega. aí, pega, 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 boa. Toma, toma. O quadro também, ah! A, vai o quadro. A, a gente tá arrumando, Fib, a gente tá arrumando. Uh, é que eu achei uh. deixando cair uma moeda aqui. Oh, é, eu eu ah! Eu tô... É, eu, tô não, eu tô brincando. deixa eu... Corre, Alex, eu acho que vai correr, hein? Olha o cara que eu fico bravo. Eita, bexiga! Tchau, Fib, tchau! Tem max max não! Billy! Vem, vem, vem! Vem, Alex! 3 azul! Ai, bexiga, tá deixando ir pro portal! Ai, ai, corre, corre! Bexiga! <laughs> Já vai vir três anos de vai. vai! Caraca! Saí! Alex? Cadê o Alex? Eita, bexiga, eles lá, ah não! Uh! Boa, boa! Eu vou te empurrar daí, Alex! Uh, Eita, boa! Consegui tirar! Aí! Fecha assim. esse portal aqui! Eita, fecha bexiga! Aí, tá, Pedro chegou lá, que na hora começou, lá, começou a chegar o pai e a mãe! Sério? Aham! Uh -huh. Eu nem vi eles! Ah, consegui bem depois! Assim. Eu não vi eles, tá, tudo bem! Tá, vou abrir aqui e fechar esse portal! Ah, deixa é, eu clicar é assim, aqui! Cliquei! Vai fechar! Oi. Fechou, boa, fechou, fechou. Agora eu vou fazer o um certo, coloca que a minha casa aqui. Ô, oh, idiota, não ah, funciona aconteceu. assim, é entre as dimensões. Ah, esqueci que esse negócio vai saber, ok, pronto. Deixa fechou. fechado aí pra não, não ocorrer nada. Enfim, Alex, mas pelo menos foi muito da hora, né? Tipo, a gente foi lá, viu? Adorei, o... ele, adorei. Via... Eu quero mais, eu quero muito mais agora. Alex, agora vem as armas! Verdade, perdi tudo. A gente perdeu tudo! Ai, ah, mas vou voltar lá, coxe, é Idiota, não Como volta é lá não, senão agora? eles vão ficar bravo com a gente, idiota! É verdade, né? <laughs> Mano, eu acho que a gente não pode trazer coisas de outro mundo pra cá. Tipo, Só ficar naquele mundo? É verdade, mas a gente tá deixando todo mundo bravo, Alex, sério. A gente deixou o Ben 10. Agora a gente deixou a Fib mar... e Esse o... foi eu que deixei nervoso. É verdade. O Billy também ficou bravo. Eu acho que nem viu direito. Ah não, o Billy ficou assim, ele ficou empurrando eu pra fora do portal. É verdade, ficou empurrando, pra gente não entrar no portal. Nossa, é verdade, é verdade. Deu ruim, deu ruim. Enfim, Alex, eu acho melhor a gente descansar agora. Ai ai. E. Oh. Gente, deixem nos comentários. Qual mundo vocês querem que a gente vá no próximo vídeo, beleza? Esse aqui foi dos Thunder, mas mano, foi muito, muito legal, sério, gostei pra caramba. Alex, o que, que você acha da gente ir para um mundo dos Power Rangers? Seria da hora. Seria bem... da hora mesmo. Seria da hora mesmo. Então, gente, comenta aí embaixo pra mim. Se você gostou desse vídeo, mano, já vai deixando o um like, sério. Não se esquece. Se inscreve no canal e ativa o sininho que assim você vai receber notificação quando eu postar vídeo novo. Também me siga nas redes sociais: Twitter e Instagram. O canal tá tudo na descrição do vídeo. O que, que foi, Alex, que você tinha falado pra mim? Eu queria a entrada do Harry. Harry? Como assim, Harry? É o então. Ah, Henry Denge, né? Harry não é Henry Denge. Henry Denge. É, Enfim, Henry, Alex, Henry Danger, no próximo a gente vai, beleza? Pode ser. Então tá, gente, ó. Esse vídeo ficou ficando por aqui até amanhã. Olha, eu falou, foi. Tchau! <fí> <fí> フフフフフ。